Mama's arriba this time? No. No? No. No. Come on. Come on. Patamba. Mars. Mars. Mama's arriba, por favor. No, mira, no, mira, no. Mama's arriba, mama's arriba. What's that? Caramba, Bia! Muito massa! Caramba, Bia! Ai, meu Deus! Eu vou cair! Ai, nossa senhora! Nossa! Caramba! Meu Deus! É, dá uma agoniazinha. Dá agonia demais. Meu Deus. Mãos arriba. Mãos arriba, de novo com mãos arriba agora. Não. Rapaz, eu vou sem mão agora. Não, eu não vou mais. Mãos arriba. Não, agora eu não vou mais. Cara, essa segunda aí, Antônio. Que é? Uno mas? Não. Com mãos arriba. Não.